Singesco Gestão de Empresas. Serviços de fiscalidade, contabilidade, estudos económicos e processamento de salários. Procure uma visão, alinhamento e estratégia para a sua empresa. Contacte-nos. Singesco Informática. Duas décadas de experiência. Soluções de hardware e software. Serviços de assistência pós-venda. Formação, apoio personalizado e profissional aos clientes. Centro de Competência SAS e Primavera. Consulte-nos. Singesco Formação. Centro Novas Oportunidades. Formação para ativos, desempregados e jovens. O seu Centro de Qualificação e Valorização Profissional. Centro SDL. Carta Europeia em Informática. Venha conhecer-nos. Inscreva-se nos nossos cursos.